Jaime e Carla acharam um camaleão no quintal de casa. O corpo dele tem 17 oitavos de polegadas de comprimento e sua cauda mede 10 oitavos de polegada. Qual é o comprimento do camaleão inteiro, ou seja, do corpo mais a cauda? Que bom que o camaleão topou ficar paradinho em cima da nossa régua. Na verdade, eu nem sei se é uma régua, mas ela marca em polegadas e também em 1/8 de polegadas. Repare, isto é uma polegada e temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 partes desta polegada. Vejamos, 17 oitavos polegadas de comprimento. Então vai ser. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Isso tudo aqui dá 17 oitavos, que você deve ter notado que é igual a 2 inteiros e 1 um oitavo. Cabem 2 oitos em 17 e sobra 1, um. mas a gente ainda não precisa entrar nisso. A gente vê que 17 oitavos é o comprimento do corpo do camaleão. Contei 17 destes oitavos aqui, 17 sobre 8. E a cauda mede 10 oitavos de polegada, são mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Essa distância é de 10 oitavos, mais 10 oitavos de polegadas de comprimento e chegamos ao final da cauda do camaleão, correto? Qual é o comprimento do camaleão todo? Será a medida do corpo mais a medida da cauda. Temos 17 sobre 8 mais 10 sobre 8. Então, teremos 17 mais 10 sobre 8, que é igual a 27 sobre 8. Essa marca aqui está em 27 sobre 8. Se quiser representar como um número misto, Vai ver que cabem 3 oitos em 27 e sobram 3. Então, isso é igual a 3 inteiros e 3 oitavos. Dá para ver na régua que é igual a 1, 2, 3 e temos mais 1, 2, 3 oitavos. Essas duas frações são equivalentes.